Licença boy, que malandro tá na pista, ó, nós aqui de novo, nos carros de malandro, caravan cabuloso. Logo depois da blitz, trinca, 6 caneco para no posto do Flamengo, aí que os boy fica de cara. Cê quer pagar um pau, sai que o morro agradece, é tudo nosso, vagabundos, Opala, Chevette, não carece. Tem muito dinheiro pra tirar uma onda aqui, curto minha lombra de Planalto na Ceilândia, tudo em casa, né? Rei pelos becos é o trajeto, diário 17, alvo fácil pros bonecos. Danado, flagrante tá na bota, e quem acha na BR uma ameaça e gambé queima borracha. O horizonte não é limite pra vagaba, 10 horas da quebrada os cumpira. Faço gosto não, o mundo gira e quem comanda, bandido de patente, vagabunda paisana. Ó o comboio, muriçoca suspira, assusta, intima logo quando vira quina. Quem for mais fraco corre, é instinto natural. Aonde tem abelha, formiga come sal. Ó só, ó que firmeza, amanhã nós tá com a rapa. Parou nas entrequadras, vira frevo, danada, vai. Abre o porta-mala, vai, deixa o chão tremer, deixa os moleque viver. É assim que tem que ser, cada um com sua responsa, seu back, sua lombra de cima. Cola os pivete, frator de quadrilha nas guaritas. Danada, tudo em casa que é favela, é nossa cara. É tipo motor de Opala, só para quando o gás acaba. De cima das manilhas, fortalece o cenário primário, funciona em R$1.000 de salário. A vida é espontânea, pensou muito, aí foi mal. Aonde tem abelha, fez formiga, come sal. Comédia passa fome em ninho de imaginar. Aonde tem abelha, formiga come sal. Quem for mais fraco corre, é instinto natural. Aonde tem abelha, formiga come sal. Perfume de vagaba é cheiroso, mas faz mal. Aonde tem abelha, formiga come sal. Da tribo do KJ, rei cirurgia moral. Aonde tem abelha, formiga come sal. Mas aí, danada, uns guariteiros com mocó aqui no teto. Respeita os malandros que o papo aqui é reto. Um é que explode Sony, pega que tá de ciclone. Foi por ali, entrou no beco, sujeito homem, estilo bonezão. Uma peita e um bermudão, os playboys se comunica, pega ele que é ladrão. Fica de cara umas horas dessa é embaçado. Botar um gás, R$10, gel no Colorado. Traz um cigarro, motor sempre ligado. E na saída da BR é 1, 2, 3, 4. Oferece um brinde pros parceiros da CI, tipo assim, aqueles que sempre acreditaram em mim. Danada, mais um maluco aqui na área, apelidado Rei. De Planaltina, gira a tribo, é o Duque J. Parceiro louco na estrada dos comboios, de cheveteira, de opaleira, de corjos e tojo. Neon no painel, do rap eu sou fiel, minha maneira a vida inteira. Caneta e papel na fita, a meta dos maloqueiros que só pensam em dinheiro. Ficar aqui por baixo até o final o tempo inteiro, pra desacreditar por uns míseros trocados. E mesmo assim aqui não se pode deixar baixo. Danada, dá licença, ouve aqui e se espalha. Maluco muito doido, tipo Dre na calçada. Sei disso não, se a trinca tá na mão, é pros play ficar esperto e não pagar de cuzão. Semblante frio, não dá pra desacreditar. Lupa vermelha é melhor não arriscar. Que os moleque tá de boina, que os moleque tá de toca. E se mosca parceiro véi, aí é forca. Da tribo do KJ, conexão o rei. Nem acima e nem por baixo, mas na linha da lei. Porque parceiro chapa meu já viveu no breu. Sintoniza o rap em cima como já aconteceu. Homens de negócios, são 10 da noite. O clima tá tenso, os ladrão e os 12. Instinto cabuloso, pros cara que é febroso. Carreta, som de mala, estilo é só raivoso. Se tu não se interessa, pra mim também tá normal. Onde tem abelha, formiga come sal. Traíra aqui na terra sempre vai passar mal. Onde tem abelha, formiga come sal. Se pra você tá tudo bem, pra mim também tá normal. Onde tem abelha, formiga come sal. Da tribo do KJ, rei cirurgia moral. Onde tem abelha, formiga come sal.